Oi, turminha, Prograzi. Vamos para a nossa próxima aula de língua portuguesa. A gente está estudando o alfabeto, mas esta semana nós vamos estudar as vogais. Você se lembra quais são as vogais? Ontem nós conversamos sobre a primeira vogal, que é a letra A. Eu expliquei para você ontem que a letra A tem o mesmo nome e o mesmo som. Lembra disso? O nome da letra é como a gente fala para lembrar qual é essa letra. E o som é o som que sai dessa letra no meio da palavra. Essa semana vai ser bem tranquila porque a gente vai estudar vogais. E todas as vogais têm o mesmo nome e o mesmo som. Mas presta atenção nessa explicação da Pro, porque a semana que vem nós vamos falar sobre as consoantes e isso vai mudar bastante. A nossa letra do dia hoje é a letra E ou É, dependendo da palavra. Percebeu como o som já muda? Fala comigo, ó. E é fechado, a gente fala quase com o nariz tampado. E é, a gente quase grita para falar esse é. Existem palavras que a gente lê e existem palavras que a gente lê é. Tá vendo como esse som aí já começou a dar uma mudadinha? Presta bastante atenção para a gente aprender, tá bom? Vou dar um exemplo dessa diferença de som para você entender. Como que a gente escreve escola? Com a letra E, tá vendo? A primeira letra de escola é com a letra E, mas a gente fala E. E como a gente escreve colega? Colega também é com a letra E, mas a gente não fala colega com E, colega, a gente fala colega. Então a letra E, o nome da letra é E, mas ela tem um som de E de E. Entendeu onde eu quis chegar? A gente não fala escola, a gente fala escola. E a gente não fala colega, a gente fala colega. Então aqui é escrito a letra E, mas com dois sons diferentes. Agora que você já entendeu, vamos praticar lá no caderno. Vai pegar o seu caderno, vai escrever lá em cima o nosso cabeçalho, que é cerquilho, vírgula, 16/02/21, que você sabe que é 16 de fevereiro de 2021. E embaixo você vai escrever letra E, ok? Pausa o vídeo direitinho, que você já sabe, para fazer com capricho esse cabeçalho. Depois, você vai fazer a letrinha E e um tracinho, E e um tracinho, E e um tracinho, até acabar a sua linha. Você vai fazer sem passar do espaço das linhas, você vai fazer dentro desses espaços e vai fazer até o final 3 linhas da letra E para a gente treinar, ok? E por último, você vai fazer aquele desenho bem lindo e colorido para Pro de alguma palavra que comece com a letra E ou É, que na verdade é o mesmo nome, mas são sons diferentes. Eu espero que você tenha feito essa lição com muito capricho, bate aquela foto maneirinha, manda para mim aqui na plataforma e clica como concluído, tá bom? Um beijo, meus amores!